Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu estou de volta com o quadro Aviso Cinema Geral e no vídeo de hoje eu vou falar que a Netflix confirmou um filme de Bob Esponja. Vocês querem saber como? Então vamos começar este vídeo. A produção se chamará Saving Bikini Bottom The Sand Chicks Movie, ou em tradução livre, Salvando a Fenda do Biquíni, o filme das 100 bochechas, e tem previsão de estreia para 2024. Até o momento, poucos detalhes foram divulgados, mas já se sabe que o filme será dirigido por Lisa Johnson. Na trama, todos os habitantes da Fenda do Biquíni são repentinamente retirados do oceano e cabe Sandy, Bochechas, Bob Esponja, Calça Quadrada salvar a cidade. Um novo filme de Bob Esponja, Calça Quadrada está a caminho da Netflix, chamado Saving Bikini Bottom. The Sand Chicks Movie, ou Salvando a Fenda do Biquíni, um filme de Sandy Bochechas, e terá foco na Esquilo. É claro que o próprio Bob Esponja também aparece no filme, como evidenciado por uma imagem do teaser divulgada pela Netflix, que mostra a dupla cavalgando mariscos pelo oceano. A sinopse do filme é o seguinte: quando a Fenda do Biquíni e todos seus habitantes são repentinamente retirados do oceano, Sandy Bochechas e Bob Esponja Calça Quadrada viajam para o Texas para salvar a cidade de uma trama vilanesca, diz a sinopse oficial. Apesar de o filme ter foco em Sandy, inclusive levado para sua terra natal, o Texas, Bob Esponja parece ter um papel de protagonista na obra. É provável que mais da história da Esquilo seja revelada no filme, já que conhecemos seu lar. O fato de ela ser uma cientista genial e o motivo de morar na Fenda do Biquíni finalmente podem ser trabalhados. O novo filme de Bob Esponja da Netflix não tem previsão de estreia. Pessoal, e é só isso. Mete o dedo no like, que esse like ajuda muito no canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações quando tiver vídeo novo. E pessoal, mete o dedo no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas e também para fortalecer meu canal, se vocês querem mais vídeos como esse. E também, se vocês não meterem like no vídeo, o YouTube vai pensar que vocês não estão curtindo meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!